Bom dia, pessoal. Me chamo Rovê do canal Uber nas horas vagas. Agora 10 para 7 da manhã, domingo, dia de encerrar a semana, tá? Vamos fazer um videozinho aí com alguns pontos do dia. Vamos falar um pouquinho sobre manutenção, vamos falar um pouquinho dos ganhos da semana, tá? Vamos falar que na outra semana eu já entro em férias, 10 dias para trabalhar com aplicativos apenas, somente. E vamos quebrar todos os recordes possíveis aí nesses 10 dias, tá? Agora são 10 para 7 da manhã, como eu falei. Tá, eu vou ligar o aplicativo agora com vocês me acompanhando aí pra ver como é que eu faço. Domingo de manhã é um inferno sempre quando tu liga o aplicativo, porque ele te chama muito, muito longe. Vocês vão ver agora o que acontece. Até tu conseguir encaixar uma primeira corridinha, tá, o aplicativo te incomoda um pouco. Vamos ver, vamos botar o de sempre, Canoas Shopping, que é o shopping aqui da cidade. Vou tentar ver se não me chama corrida muito longa pra ir buscar de cara. Ó, vamos lá, 8h15 da manhã. Ligado o aplicativo, apareceu a mensagem, você sabe para que serve isso, para me manter em um determinado local só. Agendar destino, vamos ver o que acontece a partir de agora. Tá, gente. Ontem o dia foi um pouquinho complicado, vamos dizer assim, tá? Não foi um dia como eu gostaria que fosse. Olha só, o que eu falei para vocês, olha, 17,6 km para buscar, primeira corrida. Lá em São Leopoldo, gente. Três cidades da minha. O que eu tô dizendo? Sempre é complicado no domingo de manhã. Logo que liga o aplicativo domingo de manhã, é sempre uma merda. Ele vai chamar 3, 4 vezes assim, corrida longuíssima. Até tu conseguir pegar uma mais ou menos, sabe? Que vai encaixar. Olha o absurdo. 12 quilômetros. Lá em Cachoeirinha, outra cidade. Sabe? É uma palhaçada, Uber. Não sei se tem alguém que olha, que assiste os vídeos, mas se tem, dá uma olhada nas merdas que acontecem. Como é que tu vai vir? Como é que tu vai ir? Né? Vamos falar um pouquinho da dinâmica de ontem também. Ontem de noite tinha uma dinâmica bem absurda, tá? Bem boa, eu diria, né? Olha aí. Tudo passageiro 5 estrelas, olha só. Olha a distância. Até parece que eu vou me tocar 8 km pra buscar um cara 5 estrelas saindo da festa bêbado enchendo o saco. Nunca, né? Vamos lá, aplicativo. Toca direito, tá? Ontem, no horário da dinâmica, muitas vezes aconteceu de chamar uma dinâmica 1.5, 1.7. E quando eu pegar, olha, 5 estrelas de novo. Né? Como é que eu vou aceitar isso? Vou aceitar só pra cancelar? Não tenho o que fazer? Entendeu? O aplicativo vai me bloquear essa bosta. Como que eu vou trabalhar desse jeito? Tá. Ontem tava chamando a dinâmica 1.7, 1.5. E o que acontecia durante a dinâmica? Né? Não era o que tava aparecendo pra mim. Aparecia no chamado dinâmica 1.7, 1.5. E na hora que eu ia abrir ali, dava 1.3, 1.2. Ou seja, a dinâmica tá enrolando a gente. Tá tirando a gente pra bobo. Não é a primeira vez que isso acontece, mas voltou a acontecer depois de um tempo, tá? Um aplicativo novo, logo que ele chegou, isso aconteceu com frequência, depois parou. E agora ontem aconteceu de novo, né? Já aparecia uma coisa pra ti e era outra, tá? Mas, né, o que a gente pode fazer? Só relatar pra Uber, eles vão dizer pra comprovar qual foi a viagem, que hora foi, não sei o que. Tu não vai ter como ver, porque eu não tirei print de tudo, então ferrou tudo, né? Então, uma coisa que eu digo, na hora que a dinâmica tá explodindo na cidade, não trabalhe com o aplicativo ligado o tempo todo. Use ali a tua ferramenta de ficar offline. Fica offline, entendeu? Não fica com o aplicativo ligado o tempo todo. Faz uma corrida, pega a corrida, aceita, pega o passageiro, desliga o aplicativo, tá? Vai lá, larga o cidadão em casa, ou sei, sabe-se lá onde foi, e liga o aplicativo de novo, pra não ficar pegando essas corridas absurdas aí. E outra, né? Aí parece que o aplicativo te engana de verdade. Tá tudo em dinâmico e tu não pega a corrida dinâmica. É isso que acontece. Vamos cancelar aqui de novo, tá? Outro, porque o cara não fez nada. Ele tá tentando um carro apenas, mas não tá conseguindo, né? Vamos ver o que vai acontecer agora. Olha, gente. Olha o absurdo, gente. Olha o absurdo. Como é que eu vou indo nessas corridas? Como? Que saco. Só pra vocês acompanharem a saga do problema do domingo de manhã. É sempre assim. Sempre assim. Sempre assim. Todo domingo de manhã é assim. Depois encaixa. Vamos ver se eu consigo uma corrida, pelo menos, que eu consiga fazer, né? Parou. Ó, 700 metros, não acredito. Olha a nota do capeta. 4,54, vai ter que ser. Vai ter que ser só pra mim poder encaixar uma corridinha na outra. Não vai ter jeito. 4,54, mas é isso aí, gente. Dá a volta aí, eu falo como é que foi a corrida aí com o Ariel aí. Vamos ver o que vai dar. Tá bom, gente? Até depois. Pessoal, 11h47 da manhã, o Ariel, que era o cara da nota desgraçada, era um gurizão gente boa pra caramba, cara. Só que, né,
Não adianta, a gente tem que ter os nossos critérios. Meu critério, eu evito sempre pegar passageiro abaixo de 4.70, mas cada situação é uma situação. Vocês viram como tava uma doideira o aplicativo do Uber, tocando sem parar, tudo longe. Era o que tava perto de mim, pra mim começar a encaixar uma corrida na outra, foi o que eu fiz. Só que depois deu uma corrida 6 km de distância, né? Mas era só andar em linha reta, fui lá buscar a guria, peguei a guria tava perdidona na poeira, tava atrasada, um monte de coisa, mas ela era gente boa até, sabe? Tinha uma nota boa também. Só que daí a gente pegou e fez mais 4 paradas, mais 3 paradas na viagem dela. Eu disse, ó, beleza, mas tu não vai demorar nessas paradas, né? Não, não vou demorar. Tu me ajuda, eu te ajudo, diz ela. Então daí foi tudo certo na corrida da guria aí. Deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês aí como tá sendo os ganhos aí nesse final de semana, tá, gente? Vamos pegar aqui as fotos aqui, vamos ver onde é que tá as fotos. Cadê você? Fotos. Tá aqui, eu acho, né? Vamos mostrar como é que foi a sexta-feira aí. Ó, não, isso aqui foi ontem, sábado, ó. Fiz R$450 ontem, 41 corridas em 10 horas. Foi o dia que estragou meu carro. Você sabe, estragou não, né? Ele deu uma parada ali, eu tive que parar pra trocar a hemocinética e tá tudo certo, tudo resolvido já. Sexta-feira, R$523, melhor ainda, ótimo. Sexta-feira foi bem bom, né? Foi um dia bem tranquilo de trabalho. Lembrando que na sexta-feira eu trabalhei no meu outro serviço também. Então eu fiz muitas horas na sexta, quase 20 horas no total de trabalho. Mas faz parte do processo. Dezembro para ganhar dinheiro e é assim que tem que ser. E aqui, olha só, gente, como é que tava ontem a cidade. Sei lá que horas era isso, tá? Deixa eu ver se aparece aqui. Era 20 horas da noite, ó, 20:10, tá? Tava toda a cidade numa dinâmica louca aí, ó, 2.13, eu tava mais ou menos por aí, né? E só que o que adianta estar desse jeito, não chama, né? O aplicativo não chamava, não tinha jeito, não chamava. Quando chamou 1.3, fui parar lá na outra cidade lá que eu não gosto muito de ir, né? Mas faz parte do processo, tá, gente? Eu ia falar um pouco nesse vídeo também sobre manutenção, tá? Resolvi não falar, vou fazer um vídeo mais focado só sobre manutenção, né? Como eu uso, né, um pouquinho da minha experiência como motorista aí, já passei por alguns lugares, eu explico depois no outro vídeo também isso, tá? Sobre a manutenção. Espero que vocês gostem, vou montar alguma coisa legal aí pra falar o que eu faço, né? Como que eu cuido do meu carro, das manutenções básicas deles, até de cuidado, né? Então eu vou falar sobre isso no outro vídeo, vou deixar pra... Senão esse vídeo aqui vai ficar muito longo, gente. Muito longo mesmo, né? E é isso aí. Tô encerrando amanhã, tá? Fiz 200... Não, isso aqui tá errado. Não é aqui. Não é aqui. Isso aqui também depois eu mostro pra vocês o que que é. Onde é que tá? Cadê o aplicativo? Aqui. Aplicativo do Uber. Então, fiz R$165 essa manhã, tá? Rodei 139 quilômetros. Tô olhando aqui no carro agora. Tá? Não consegui abastecer o carro para começar de tarde. De tarde eu volto e sigo o vídeo e vamos falar mais alguma coisinha sobre Uber juntos aí que aconteceu agora de manhã. Tá bom, gente? Um abraço. Já volto. E aí, pessoal, praticamente 16 horas agora, tá? Retomando o serviço da tarde. Fiz uma corrida só, 1.6 agora, bem pertinho, deu 10 pila e pouquinho. Tá? A intenção do dia é fazer uns 400 no total, né? Vamos ver se a gente consegue. Tá? Ia comentar alguma coisa com você sobre Uber juntos, tá? Hoje de manhã, naquela loucura, né, de chama longe sem parar, eu acabei aceitando Uber juntos também. Aí fui pegar a guria e tal. Cara, a corrida era muito perto. Ela pagou R$3, R$3,20, R$3,30, uma coisa assim, né? O que ela pegou e disse? Que Uber juntos foi muito bom pra quem faz corrida curta, né? Realmente foi, o pessoal tá se ligando nisso, né? A gente ganha, menos mal que a gente ganha o valor normal, né? Mais dois pila ali, não sei o quê. Só que quando a corrida é bem curtinha, não chama mais ninguém em volta, né? Não chama mais ninguém perto, ó. Vamos lá, vamos aceitar aqui 1.6, 4.81 é boa, né? Quando a corrida é muito perto, não dá tempo de chamar mais alguém pra entrar no carro junto, né? E ela disse que ela tava usando direto, assim, né? E daí eu tava pensando, tentando relembrar durante a semana, eu acho que eu fiz mais uns dois juntos. Que eu fiz as viagens com as pessoas sozinhas dentro do carro, né? Não teve mais gente no carro, não pegou mais ninguém no Uber juntos. Então o pessoal, né, achou um jeito de pagar mais barato enquanto a Uber tá dando desconto, né, gente? Daqui a pouco essa mamata vai acabar. Não vai ter mais esse desconto aí, entendeu? Então o pessoal fazia aí, pagava 8 pila o trajeto, ela estava pagando 3 reais e pouquinho. Então compensa demais para quem vai fazer corrida perto, né? E menos mal, pelo que eu tô vendo, não funciona à noite, né? De noite não funciona o Uber juntos. Então, né, pelo menos uma boa notícia, considerando os fatos, né? Porque eu não gostei nem um pouco do Uber juntos, né? Mas enfim, faz parte do processo e eu fiquei um pouquinho receoso depois que um conhecido lá do grupo do Thomas falou que um amigo dele, quando mudou o aplicativo, um conhecido dele lá, que trabalha na região de Manaus, lá, o Davi,
O Davi pegou e comentou com nós que um amigo dele que trabalha com Uber, na primeira noite ou na segunda noite, usando o aplicativo novo que não tinha lá, ele foi excluído da plataforma porque cancelou demais e não aceitou muita corrida, né? E tava tentando explicar pra Uber que ele tava perdido com o aplicativo novo e tal, né? É o que eu sempre digo, né? Eles estão dizendo que não estão cobrando, mas começa a não aceitar e cancelar a corrida sem parar, feito um louco, né? Não dá. A intenção do canal não é só abrir o olho de todos vocês ou alertar para uma coisa que não é para fazer ou fazer, né? A intenção do canal é também fazer com que ninguém perca a sua fonte de renda, né? Então, vamos cuidar, gente. Vamos cuidar. Mesmo sendo juntos aí, a gente... Eu sinceramente, normalmente cancelo quando é juntos, tá? Mas se eu tô num dia que eu tive que cancelar demais, que nem hoje, muita corrida eu não pude aceitar, né? Outros eu tive que cancelar por causa da distância de buscar. Eu tive que aceitar alguns juntos, não tem jeito, entendeu? Tive que aceitar, eu não posso, eu por exemplo, nesse momento não posso ficar sem Uber, tá? Tenho a minha outra fonte de renda, mas o que tá pagando minhas contas de verdade é o Uber, tá? Então eu não posso arriscar ficar sem. Então vamos tentar maneirar, vamos ter um cálculo razoável aí do que a gente aceita e não aceita. Vamos tentar manter ali a taxa de 10 a 15% de cancelamento, né? De no máximo 20% de aceitação. Então vamos ter que se ligar nisso aí, porque eu sinceramente espero, né, não aconteceu ainda, espero não ouvir de nenhum de vocês inscritos aqui no canal, né, que foram excluídos da plataforma aí por do nada, sem entender por quê, sabe? Daí às vezes a gente vai dar uma estudada do que aconteceu e são esses os motivos. Tá bom, gente? Tô chegando aqui perto da casa do Roberto aqui, que nós vamos buscar agora com a Dinâmica 1.6. Mais tarde eu volto para fechar a semana, fechar o dia de domingo e fechar a semana. Vamos ver quanto é que a gente fez aí essa semana. Tá bom, gente? Já voltou. Pessoal, 5:30, acabei de encerrar os trabalhos, tá? Peguei a última corrida, que era para ser curta, acabei pegando longa demais, vim parar 20 km da minha cidade. Agora tô chegando em casa já, perto de casa, né? Vamos mostrar para vocês como é que foi os ganhos do dia, os ganhos da semana, tá? Eu tô meio lerdo aí, agora já tô cansado, né? Final do vídeo a gente já fica meio devagar. Tô com uma dor na bunda desgraçada, cara. Pensa assim, ó. Olha quantas horas eu fiquei sentado hoje aí. Só hoje foram 12 horas, ontem mais umas 10, ontem mais umas 13. E assim vai indo sucessivamente pra trás aí. Fiquei, né? A bunda, o ciático, a lombar, tá tudo doendo. Mas enfim, vamos encerrar o vídeo, que eu também preciso descansar, preciso dormir, que amanhã eu pego cedo no outro serviço de novo. Hoje, R$521, gente, R$521 aí, 12 horas de trabalho, 44 corridas, foi bom, né? A gente se mata um pouquinho em dezembro aí, janeiro a gente descansa, porque dezembro vale muito a pena. Já aproveito para dizer aqui para todo mundo que eu tô aumentando a minha meta de dezembro era R$7.000 líquido, tá? Agora eu aumentei para 8. Então, quanto mais difícil a meta, mais a gente se esforça para conseguir, e a gente vai conseguir, né? Porque a gente, quando a gente tá decidido, a gente vai e faz, é assim que funciona. Vamos mostrar pra vocês como é que foi os ganhos da semana agora, gente. Vamos lá. Os ganhos da semana foram 2.885, tá? Foi bom. Lembrando que eu trabalho nas horas vagas, que já virou um segundo emprego praticamente, né? Faço a mesma quantidade de horas, eu acho, que eu faço no meu trabalho principal. 64 horas online, tá? E 233 viagens, gente. Foi muito bom. Foi muito bom aí. Considerando só a sexta, sábado e domingo, pelos meus cálculos aí, ó, 521 num dia, 523 no outro, 450 no outro, são 1.500 mais 150 da promoção, 160 da promoção ali, deu quanto? Ah, minha cabeça já tá devagar, gente. Nesses 3 dias aí, sexta, sábado e domingo, deu R$1.650, só nos 3 dias aí, tá? Então, dezembro, gente, não se esqueçam, dezembro, vamos dar uma forçada em dezembro aí, claro, né, sem correr riscos, né, enquanto a gente aguentar, tá, vamos dar uma forçada que vale muito a pena. Eu sei que o vídeo ficou meio extenso, tá, mas é isso aí, eu gosto de fazer vídeo assim, mostrando como é que foi o dia inteiro, como é que rolou, o que aconteceu. Eu falei sobre um monte de assunto no vídeo, já nem lembro mais tudo que eu disse, né, mas tá legal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Se gostaram, compartilhem com os amigos aí, mostrem que é possível fazer grana em dezembro, que é possível se esforçar um pouquinho mais, tá? Que é possível organizar os horários para fazer uma graninha e em janeiro a gente descansa, tá? Quem não se inscreveu no canal, se inscrevam. Vamos ver se a gente alcança aí os 2.000 inscritos até a virada do ano também. Se não alcançar os inscritos que eu tenho, eu estou satisfeito, porque eles interagem muito comigo, me fazem perguntas, me questionam. Vocês, né? Me fazem perguntas, me questionam, eu posso responder, e fazem com que eu fique cada vez mais me puxando no trabalho também, porque é um incentivo vocês questionando, perguntando,
pra mim e eu poder responder, tá? Na medida do possível, até onde eu sei, né? Tem muita coisa que eu também não sei responder, mas eu tento. Tá bom, gente? Um grande abraço aí pra todo mundo. Boa noite. Eu vou tomar um banho e dormir. Fui!